E aí pessoal, me chamo Rovian, do canal Uber nas horas vagas, e não vou falar o tempo do canal. Seguinte, né, vamos mudar um pouquinho de assunto hoje. Tava pensando, tá complicado ficar o tempo todo falando mal dos aplicativos. Eu também me estresso com isso, não pensem vocês que eu gosto disso, tá? Vamos responder uma pergunta que me fazem muito frequentemente. Algumas pessoas eu já respondi, outras eu não respondi. Mas vamos responder por vídeo, pra todo mundo ficar sabendo logo, tá? Por que e como eu entrei nos aplicativos? Por qual motivo eu vim parar aqui, né? Da onde eu saí? Por que, que eu vim parar aqui nos aplicativos, tá? Seguinte, gente, eu trabalhava na época que eu comecei os aplicativos, eu já trabalhava há 4 anos na Unimed Lajeado. Unimed VTRP se chama, é a melhor Unimed do país, tá? Por que, que eu falo que é a melhor Unimed do país? Porque é a melhor Unimed quanto a tratamentos de funcionário, tratavam os funcionários muito bem, assim, né? E de benefícios, de salário, tudo mais. Então era muito bom trabalhar lá. Comparado com as outras Unimeds, ela é a melhor Unimed do país, na minha opinião. E ela tinha sido eleita por alguns anos seguidos a melhor Unimed do país enquanto eu trabalhava lá. Imagino que siga, porque eles são muito organizados, tá? Trabalhava nesse local, não tinha problemas com pagamento de salário, com benefício, tudo mais. Era tudo certinho, alinhadinho, perfeito. Era contratado por lá e trabalhava dentro da fábrica de cigarros da Souza Cruz, aqui em Cachoeirinha, em Porto Alegre, na Grande Porto Alegre, tá? Nessa fábrica de cigarros, tinha em torno de 1.500 funcionários quando eu entrei. Próximo da minha saída já estava em 400 ou 500 funcionários, assim. Por quê? Porque eles resolveram mandar a fábrica de cigarros, né, daqui de Cachoeirinha para Cuba. Os maquinários todos foram desmontados e mandados para Cuba. Então, o que aconteceu? Eu e meus colegas, éramos quatro ou cinco técnicos de enfermagem, foram sendo demitidos um a um. Por quê? Porque foi diminuindo o número de funcionários da empresa, não tinha necessidade de ter tanto técnico de enfermagem também lá alocado, tá? O que, que aconteceu nesse momento? Eu vi que eu ia ter que pensar em alguma coisa logo, porque tinha grande possibilidade de eu sair dali também, né? De eu ser demitido por causa... Eu sabia que não por causa de trabalho, eu não teria demitido por fazer alguma coisa errada. Eu sempre fui muito caxias quanto a trabalho. Mas eu sabia que isso poderia acontecer, né? Então eu comecei a pensar o que, que eu podia fazer. Pensei nos aplicativos, mas pensei que eu tinha que ter uma garantia primeiro pra mim, né? Pra minha vida, que eu não queria essa coisa de novo, né? Por mais muitos anos de ficar enlouquecido atrás de emprego. Então eu pensei, eu preciso passar num concurso público, né? Primeiro, o que, que eu fiz? Enquanto eu tava lá ainda, eu fiz um cursinho de 6 meses, né? Preparatório para concurso público, né? Fiz 7 concursos, em 4 eu passei, mas em 1 apenas eu fiquei bem colocado, né? Que foi o que eu menos... dei bola, vamos dizer assim, que é o concurso que me chamaram, que é onde eu trabalho hoje, tá? É na prefeitura de Sapucaia. Meu salário é praticamente a mesma coisa do que eu ganhava na Unimed, o salário. Porém, eu perdi todos os benefícios, tá? Meu convênio médico, que eu pagava 200 e poucos reais por mês pra mim e pra família, né? Hoje eu pago mais de 1.000 reais, tá? Eu tinha um vale alimentação de 700 reais, um auxílio creche de 450 reais por mês, por causa do filho. Eu tenho um filho de 5 anos. Tá? Então eu vi que eu ia perder bastante coisa ainda para esse concurso, mas não tinha outra possibilidade, pelo menos eu ia estar ali. Nesse momento eu pensei assim, quando eu passei no concurso, eu vi, não, esse concurso vão me chamar, provavelmente, tá? Então eu tô aqui na Unimed, vão me chamar no concurso, eu vou ter uma queda de mais ou menos R$2.000 no mês em benefícios. Coisas que eu não tenho como ficar sem. 700 reais de comida todo mundo gasta todo mês. A creche do meu filho ia ter que continuar pagando, né? Que eu recebi uma parte. E convênio médico pra mim é extremamente importante, assim. Extremamente importante. Por vários motivos, não quero citar esse assunto agora. Mas convênio médico é importante, eu não penso em ficar sem. Então, são R$2.000 que eu ia ter que tirar de algum lugar. Nesse momento, enquanto eu estava aqui na Unimed, com possibilidade de vir trabalhar aqui no concurso e ter um déficit de R$2.000 por mês, eu tinha que compensar essa conta. Entendeu? O que, que eu pensei? Vou começar a fazer aplicativos nas horas vagas, né? Enquanto não me chamam aqui nesse concurso, pra ver se dá certo, né? O que, que eu tinha de carro na época? Eu tinha um Golzinho G2, um bolinha, completinho, coisa mais lindinha o carro, tá? Um G2 1.08 válvulas. O que eu fiz? Eu botei o carro à venda. Não lembro da onde eu tirei R$10.000 emprestado. Eu peguei R$10.000 emprestado com alguém da família, né, e para devolver depois, quando eu saísse da Unimed, né, que estavam para chamar mesmo, eles já tinham começado a chamar os técnicos de enfermagem na prefeitura, né. Então, eu peguei R$10.000, vendi meu carro vendi em 2 dias, tá, o Gol, né, anunciei no LX em 2 dias, veio um cara de Uruguaiana buscar. Uruguaiana dá, sei lá, uns 600 km daqui, tá, levou o carro, achei outro carro, achei um Gol G5, achei primeiro um Gol G5 prata, e o cara deu pra trás da venda, não sei porquê. Eu tinha acertado com ele o valor, deu pra trás, cagou pra trás lá. Daí depois achei um vermelho. Meio na correria, assim, comprei o vermelho. E comecei, e fiz o cadastro e tudo mais, né?
e comecei a testar os aplicativos. Antes, nesse momento, eu não conhecia canal do YouTube, não conhecia Thomas, não conhecia nada. Fiz tudo sozinho, como muita gente começou sozinho, sem saber absolutamente porra nenhuma. Eu lembro que a primeira corrida que eu fiz, eu saí pra ir no mercado e disse assim, e falei assim pra minha esposa: olha, eu vou no mercado ali, mas eu vou testar o aplicativo, vou ligar ele um pouquinho pra ver o que acontece. Eu liguei o aplicativo e instantaneamente tocou na esquina, né? Fui fazer a corrida, fui pra Matias. Da Matias eu fui pra não sei pra onde. Acabou que eu fiquei 3 horas na rua trabalhando e fiz um dinheirinho legal, né? Não foi ruim. Eu acho que em 3 horas eu acho que eu fiz uns R$110, assim, rapidinho, assim. Daí eu pensei assim, quando voltei a abastecer o carro, pensei, não, me sobrou ali brincando 70 pila, assim, dessas 3 horas, né? Vai dar certo isso aqui, vai ser bom pra mim, né? E ali, nesse primeiro dia, eu decidi que eu ia começar a organizar os horários. Eu realmente comecei a organizar os horários direitinho. Comecei a trabalhar, saía da Unimed em torno de 2 horas da tarde. Meu horário era das 5 da manhã às 2 da tarde. Tá? Saía às 2 da tarde, ia pra casa, dormia um pouco, começava a trabalhar um pouquinho de noite. Nessa época eu fiz tudo errado, fiz toda a cagada que todo mundo fazia. Ficava até 1 hora da manhã na rua, meia-noite, ia pra qualquer lugar, não aceitava nada, tal, tudo mais. Né? Mas enfim, não vou explicar as cagadas que eu fiz no início. Eu queria só que vocês entendessem do porquê que eu vim parar nos aplicativos, tá? Então, não foi porque eu tava fudido, como muita gente, tava desempregado e tudo mais. Não, não, não. Eu fui parar porque eu sabia que eu ia tomar na bunda logo depois, né? Que eu ia ter um déficit de R$2.000 mais ou menos por mês e eu precisava começar a dar um jeito nisso, né? Logo depois, quando eu tava 1 mês já fazendo aplicativos, né? Assim, esporadicamente, aconteceu de realmente eles precisarem tirar mais um técnico de enfermagem, né? Lá da Unimed. Eu fiquei sabendo na hora e me joguei na frente. Na verdade, já me joguei na frente antes, né? Eu já disse, olha, se precisar tirar mais algum técnico, eu sou o primeiro, né? Tinha eu e outra técnica lá, tire eu, porque eu tenho a possibilidade de sair por causa do meu concurso público. E assim foi, né? Precisaram tirar um técnico. Quando me demitiram, né? Eu fiquei mais uns dias trabalhando ali. Logo nesse período, já me chamaram no meu concurso. Então, as coisas acabaram se encaixando muito bem, né? Consegui não ficar com esse déficit de R$2.000, porque o Uber compensava isso, né, com qualidade no início, quando eu comecei a trabalhar. Eu conseguia fazer em torno aí de 5, 6 mil reais por mês no Uber, logo no início, ali no primeiro ano, eu conseguia fazer uma grana boa realmente no Uber com o Gol G5. Então, esse foi o motivo, né? Foi um... Eu entrei nos aplicativos porque eu ia ter um déficit de R$2.000 por mês, né, para pagar as minhas contas, que eu não ia conseguir pagar. Comecei dessa forma, me quebrei como todo mundo, ninguém me ensinou. Depois de 2 ou 3 meses de aplicativos que eu fui conhecer o canal do Thomas, o YouTube, eu não costumava olhar muito vídeo no YouTube mesmo. E aí eu comecei a mudar a minha forma de trabalhar. E depois de um tempo, eu pensava, tinha os planos de fazer um canal Uber nas horas vagas, né? Eu já tinha essa ideia na cabeça depois de alguns meses, assim. E foi o que eu fiz. Quando eu acho que eu completei 6 mil corridas, eu resolvi fazer o canal, né? Botar o canal realmente em prática. Tá bom, gente? Então, só pra vocês entenderem, acho que tá respondido pra todo mundo. Por que que eu comecei a fazer os aplicativos? E hoje, sinceramente, tá bem difícil conseguir manter, né? Manter nesse mês, principalmente de janeiro, manter esse meu déficit que era de 2 mil. Hoje é mais, né? Hoje meu déficit é... Hoje eu preciso fazer em torno de 3 a 4 mil reais por mês nos aplicativos. Por quê? Porque eu me acostumei com aquele jeito que ganhava dinheiro. Acabei aumentando as minhas contas, os meus gastos, troquei de carro 2 vezes, né? Tenho mais contas, seguro mais caro. E acaba que agora estamos ferrados pensando em como vamos resolver esse problema de novo. Já estou pensando novamente em trocar de carro, pegar um carrinho pequenininho. Aí nem que seja um Kwid, sabe? Trabalhar um pouco menos, mas gastar muito menos também por causa do meu joelho. Peguei o carro automático por causa do joelho, né? Que já não estava aguentando mais. Mas enfim, vamos ver o que, que vai dar agora, o que, que vai ser. Tá bom, gente? Fiquem com Deus, bom trabalho a todos, né? Contem vocês aí, se puderem, de uma forma resumida aí, nos comentários, por que começaram a fazer os aplicativos e como foi essa organização e essa ideia. Tá bom, gente? Um abraço pra todo mundo, fiquem com Deus. Quem gostou do vídeo, dá o like. Quem não gostou, deu o dislike. Hoje quis falar um pouquinho de um assunto um pouco diferente daquele de todo dia, tá reclamando, falando mal, não, já não dá, já não estamos aguentando mais, né? Um abraço, gente. Quem não se inscreveu no canal, se inscreva e ative a bosta do sino. Fui.